O mundo é grande demais, mãe. Faz ele ficar menor. Concentre-se na minha voz. Finja que é uma ilha no meio do oceano. Consegue ver? Eu vejo. Meu filho estava no ônibus. Ele viu o que o Clark fez. Você precisa manter esse seu lado em segredo. O que eu devia ter feito? Deixado eles morrerem? Talvez. Eu tenho tantas perguntas. De onde eu vim? Só tem que decidir que tipo de homem você vai ser quando crescer, Clark. Quem quer que seja esse homem, ele vai mudar o mundo. Estava pronto.